Bolsonaro representa aquilo que eu acredito no momento. Ele é conservador de costume e liberal da economia. Enquanto foi esse o programa dele, eu sou favorável. Se esse não fosse o programa, se Bolsonaro viesse com o programa do PT, certamente não ia concordar. A gente tem que definir, não por afinidade, é porque interpreta aquilo que a gente acredita. Essa é a razão pela qual eu estou a favor dele. O que, que o Bolsonaro fez para atrapalhar o combate à pandemia? Nada. Cara, o que, que a população brasileira não teve acesso por causa da posição pessoal do Bolsonaro? Não, acho que... A vacina, ele participou no início com a AstraZeneca, que foi desenvolvida com o Brasil participando. A vacina chinesa veio depois. A AstraZeneca veio primeiro e foi feita pelo governo federal. Não faltou dinheiro para vacina, não faltou vacina para o brasileiro, não faltou atendimento médico brasileiro. O governo agiu.